Pas ze zien dat als hij diferente onderzoek pas zakken voor kwalo te mijn boto. Ting masha hoop type die boto, pero no sabin zakken voor ko esaki, ta un type die boto die marca Eduardoño. Eduardo usa na Colombia pa guardacosta colombiano y militar. Tambe Costa Rica, Panama, awoki Ecuador y Trinidad tambe ta bay busca e type die boto nang aki. E type die boto nang aki nanta yama nang un model Piñero. Nanta sinta hoop bon denos awa nang di Caribe e Pacifico. È un boto di 38 pia, è un 3 motor 250. È un boto multifunzionale, può usare per pa baile la man grandi, e ta baile tena seco su beach sin un problema, può usare motor nan bahanan. Tawata tin geval den passato, per esempio, con un sailboat a Kentel na Arashi, come 50 gente tawata den agua, antonio tawata tin boto adequato per nos por ayuda nan. Mirando ku Aruba ta depende hope di turismo e den futuro e waf di playa ta bai bira mas grandi ku barco dan turista di cruise ship nos a pensa nos vin ku un boto grandi suficiente ku nos por cumpli ku e regla na internacional di ISPS pa nos porti un boto di polis den waf nos a hasi reunion tambe ku aeropuerto mirando si algo meste pasa ku un avion llegando den final approach. Si mester bamisa belang ke kai den awa etcetera no sta hopi cerca pero nos noti un boto grande den caso walking out nos tin algo con nos cobrindo servicio. O senhor Benchop, um dado momento, a vira um de frontrunners, para o que está puxando o projeto. E me tenho que avisar uma palavra de para bem. Então, cada policial, o senhor Benchop e full team, posso, me tenho que avisar com forma de determinar, posso não a assim, e me tocou a primeira apresentação que nós fazemos oficial com a ASEF. Também tenho que fazer um bom research a tempo aí. E com nossa visa, a apresentação que vai naquela hora, assim, está convincente. E basar e BCI, nossa missão nossa vai seguir que o projeto aqui para justamente para garantir a segurança de inteira comunidade, para nós conjuntamente a querer com uma comunidade safe está refletida também para turista. Que é muito bem para proteger turista só e lá é comunidade improtegada e BCI nos trata de forma que nos traga junto. Um palavra de danke também para a cooperação. E nós sim basta o passo ainda. Nós estamos trabalhando agora aqui duro nesse aspecto de aumentar a segurança. Para aspecto de segurança, não está aumentar unicamente com material e com bom profissional, não. Pero também está aumentar com boa cooperação, bom entendimento e mais com turcos também, a norma não estipular e a regra não, e a lei não estipular e manter também do corpo não aqui, não está ao tanto e não está ao dia. E esse é um reto que eu quero para nós tur, pero me dá conta com a sua cooperação também para procurar para aspecto de todo lugar. Está com turcos não que está trabalhando, tem ramo aqui, uniforça e dá uma contribuição para assim, e na final do dia, o país aqui está mais seguro que está. Está aqui um reto. E mesmo que o país seja grande, a nós como país chiquito que tem que cumprir. O mesmo que outro país tem que cumprir com ele, ele tem um peso grande para nós tur, para mim estar seguro se nós tur seguir unir. Mas é que nós estamos no momento aqui, e me está contento também com vocês tur sua presença de tarde, para mostrar que isso aqui não é um projeto de cara policial só, sino um projeto de inteira nossa comunidade. A organização que ainda com e o Corp Chef está dando confiança na sua renda, com na mesma tempo começar a se preparar e com dado momento vou apresentar um projeto de magnitude aqui para a comunidade. Uma palavra de para bem na cara policial, pessoal. It's not just to make the tourism areas secure, but all of our areas, because we have to remember that the employees who work in our hotels and in our shops and in our attractions, they all have the same concerns, and we have to be aware of that and help them where we can. And so consequently, the way that it works now is that in prior years, we had a visibility team that we thought wasn't as effective as it might be. So we basically sat with the minister and said, look, this is what we want to do. If you can provide the additional personnel, we at the Hospitality and Security Foundation will provide the equipment to support them. And I have to say the minister has more than kept his promise. We have 40 additional policemen now over the past 2 years, is that correct?
We're very, very happy with that. And those police officers are not just in the tourist areas, but they're right through the whole community. No pa solamente banda kinanang ku e crucero nan, pero tambe pa pariba na barcadera. Onda nos po hasi nos trabau optimal, mane como debe ser tambe, riba la man, pa controlan ture barquitos nan y otro barco nan ku tuta pasando nan. Mi ta super contento di verdad ku nos haya algo, ku nos tava ta boga pepa ayas kaba, y por fin ella logra, con mi pavisa, pueblo por estar orgulloso de nos, con nosotros sí, con nuestro trabajo, con nuestro mestre Hassi, Zobel, canti la man y riba la man. O corpo policial não segue blinda, em qualquer caso, a capacidade e põe a capacidade disponível para assim nos pôr assim a Aruba a better and safer place. Com isso aqui, me quero agradecer novamente a Foundation, me quero agradecer a MNS também para a oportunidade para nos executar o projeto. E aqui, me quero agradecer verdade, também aos partners que estão de a sustentar-nos no período onde nos notava falta e pedir material aqui para optimizar nosso trabalho. Com isso aqui, me quero agradecer mi chief of staff también que ha dado un día motor en el proyecto aquí, que el pueblo está contento y orgulloso que el padre de manera de la holandés de voto aquí y está aquí lo optimalizando para que seguro, seguro. Valeu, valeu, valeu.